Gente, ó, inalação. Inalação é o que está resolvendo os problemas da respiração. Mas tem que ter alguns cuidados, porque nesse clima seco, a gente tem costume de fazer inalação e colocar. Esse dia eu vou contar de mim. Esse dia eu estava colocando o Berotex e eu descobri que os. Senhor de médico, a gente jamais faça inalação com Berotex. Acho que é isso que fala, não sei. É, ele dá aceleramento do coração. Então, procura fazer inalaçãozinha sem o Berotex, só com o soro fisiológico mesmo. E ainda com algumas alguns cuidados, né? Porque, tipo assim... Mais de 7 dias ele perde aquela validade do sal, né? E aí não faz o efeito necessário. Mas, em caso de dúvida, procure seu médico aí, né? Mas é bom você usar sem o Berotex e mantendo a umidade pulmonar. E vai soltando, né, aquilo tudo com as inalações que você vai fazendo. Sem necessidade de colocar remédio. Só no último caso mesmo que você tem que colocar um remédio aí, mas a prescrição vem do médico, né? Você tem que procurar um médico primeiro. Mas em casa mesmo, o soro fisiológico resolve e vai mantendo até passar esse temporal seco, essa estação seca, até vir a umidade normal. E vai usando. Acabei de fazer o meu, graças a Deus. Minha voz já melhorou, minha respiração. Vai ainda assim, até resolver o problema. É isso, gente. Mais uma vez. E na hora da lavagem também, isso daqui, ó. A gente tem que procurar desinfetar. Eu passo ele na... Eu lavo com água e sabão, bucha. E depois eu passo no vinagre. Pode pôr na água de lavadeira também, que é aqui boa. Mas eu gosto de pôr no vinagre e deixar de molho. Aí depois lavar novamente. E deixa secar normal, né? Pra livrar das bactérias também. Porque essas coisas, né? Vem na respiração do outro também. Mas é bom ter os cuidados aí. Tá, gente? Dei uma melhoradinha. Não sei se vocês notou, mas eu dei uma melhoradinha. Beijo, gente. Boa tarde. Faço inalação com cuidado. Sem o Berotex. Só com ordem médica.